Oi, Rodrigo. Oi, galerinha. Olha o que temos hoje aqui, Rodrigo. Da coleção. Da coleção do McDonald's. Liga da Justiça. Justiça. E Super Hero Girls. Olha só, temos aqui a Batgirl. Temos aqui Mulher Maravilha. Quem mais tem aqui da coleção Super Hero Girls? Ah, essa aqui é a Bumblebee. Que é a Abelha. Essa daqui, que é a Supergirl. Tem essa aqui, que é a Katana. Olha só. E tem da Liga da Justiça também, do desenho novo. É, tem aqui, ó. Esse aqui quem, ó? Arqueiro Verde. Arqueiro Verde. Esse aqui? Batman. Temos esse aqui, ó. Esse aqui é Hawkman. É o Gavião Negro. Gavião Negro. Esse aqui é o Plastic Man. Esse aqui é o Homem Borracha. E esse aqui, o Superman. Vamos ver o que cada um faz, né? Você quer começar a abrir as Super Hero Girls ou os Liga da Justiça primeiro? Quero abrir as meninas primeiro? Então, vamos abrir as menininhas. Primeiro as menininhas, depois os menininhos, né? Vamos lá, vamos começar com a Katana. Katana. Vamos pegar aqui. Cortar aqui a Katana. Aqui, olha só, Rodrigo. Ela vem com uma espada. Sabe que legal que eu achei desses brinquedos? É que todos vêm com isso aqui, ó. Olha o cabelo dela, ó. Ó, parece de verdade. Vem com uma mecha vermelha. Sabia que ela apareceu naquele filme da Arlequina? Primeira vez que ela apareceu. Preto e vermelho. É, a Katana. É. Ela vem com, ó, ele vem com, todos vêm com esse aqui, ó, que é uma tatuagem. Tatuagem. É, você pega e coloca assim, ó, ele sai na pele. Legal, né? Sim. Depois a gente vai colocar um pra gente mostrar como que funciona. Então, a primeira aqui é a Katana. É, agora vamos abrir a... Ó, ela mexe a cinturinha. Cinturinha. Acho que a cabeça dela mexe também, não mexe? Sim. Mexe a cabeça. Aí tem o cabelinho que parece de verdade. Verdade. Aí é uma lutadora, ó. Tchau, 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 tchau. E com essa espada na mão. Próxima super heroína, Rodrigo. É a Bimbom. Bumblebee ou abelha. Aqui no Brasil ela é conhecida como abelha. Né? A abelha, ela faz parte da Patrulha do Destino. Da DC Comics. E ela fazia parte também dos Jovens Titãs. Ela também vem aqui, ó. Uma tatuagem super legal. Pra colocar no braço. Onde você quiser colocar no corpo. Super legal. Vamos tirar aqui. Vamos tirar a Bumblebee daqui. Aê, olha lá. Ela é uma abelha voar, ó. É, uma super heroína. Abelha. Ela pica a gente, será? Não, ainda bem, né? Olha só aqui, ó, o cabelinho dela. O cabelo dela. Ela também mexe aqui a cintura, ó. E aqui a cabeça. E o bracinho também, eu acho que ela mexe, olha lá. Ah, ela mexe, ó. Agora é a próxima. Agora vou abrir esse aqui. E ó, a asinha também, ó. Olha, daqui, vai. Daqui. Eu vou pôr em cima da cabeça do Rodrigo. Próximo. Ah, esse daqui daqui a pouco. Daqui a pouco a gente vai mostrar esse aqui. Agora, Supergirl. Supergirl. Essa aqui também faz parte das Super Hero Girls. Das meninas heroínas. Aqui nós temos aqui também uma tatuagem. Muito legal. Um cabelo. É, e vamos tirar aqui para mostrar como que ela é. Olha lá, tem um cabelinho de verdade também. Ela voa. É, ela voa, você viu? Ela tem uma capinha aqui, ó. Aqui atrás, aqui, ó. Igual do Superman. É, Superman. Ó.
Ah, ela voa. Para o alto e avante. Nossa, em cima de mim. Aqui está ela. Uma pergunta, elas param todas em pé, né? Vamos ver. Ah, elas param todas em pé sozinha, ó. Ó, que legal. Todas elas param em pé, o Rodrigo. Menina! Mulher Maravilha. Opa. Mulher Maravilha agora. Qual a sua heroína preferida, Rodrigo? A minha, essa daqui. A katana? É, a katana. Por causa da espada dela? É, a espada dela. Então eu gosto muito de espada. Ah, entendi. E você de casa, qual é a sua heroína preferida? As que estão aqui. O cabelo dela é roxo. É roxo. É mesmo. É. Bonito, né? Eu gosto mais de azul. É, olha só, ela... É super parecido com a bonequinha que a gente já tem aqui. Aqui ela mexe também, ó, cabelo, cabeça. Ela mexe a cabecinha pros lados. O braço ela não mexe. Não, ela mexe esse braço aqui, ó. E mexe a cinturinha também, ó. Ó, cintura. Articulação na cabeça e nesse braço aqui. Esse outro aqui ela não mexe. E tem um aqui, uma cordinha na mão, ó. Eu sou uma Mulher Maravilha. Mulher Maravilha. A última, Rodrigo, das Super Hero Girls. É a Batgirl. Batgirl. Vamos abrir aqui a Batgirl. Aqui está ela. Também com cabelinho que parece de verdade. Vem também com uma tatuagem. Tatuagem. Vamos tirar ela aqui. Ó, ela vem aqui com a toquinha na cabeça. Essa aqui não sai a toquinha. Não. Né? A bonequinha, a outra bonequinha que a gente tem, sai a toquinha. Essa aqui não sai. Ó, o braço dela levanta aqui também. Viu? E eu acho que ela também mexe a cabeça. Deixa eu ver se ela mexe a cabeça. Não, a cabeça ela não mexe nem a cintura. Ela só... mexe esse braço aqui. Só. O único ponto de articulação que ela tem. É um cabelinho vermelho, ó. Igual a da Batgirl mesmo. O que é esse negócio preto? Deixa eu ver o que é esse negócio preto aqui. É um bumerangue de formato de morcego. Morcego? É, igual do Batman. Então essa daqui foi a nossa primeira parte, que foram... Super Hero Girls, Supergirl, Bumblebee, a abelha, Batgirl, Mulher Maravilha, Katana. Agora vamos para os meninos. Ah, vamos ver como são os brinquedos dos meninos. Batman é seu preferido? O herói preferido da DC do Rodrigo é o Batman. Então vamos lá. Vamos tirar aqui do saquinho com cuidado. Vem também, ó, muito maneiro, olha só. Essa tatuagem. É aquele que é a tatuagem do Batman, né? Batman. Vamos tirar ele aqui, ó. Ó, igualzinho do desenho da Liga da Justiça. Vem com isso aqui, ó. Olha só, vem com umas armas de bumerangue, ó. É, arminha, que ele dispara. Eu acho que ele dispara a arminha. Olha só aqui, ó. Que legal. Tatuagem sem água. É só pegar, colocar assim, ó. Tira o plastiquinho que tem aqui em cima. Coloca. E depois... sai a tatuagem. Vamos ver como funciona o Batman, então? Vamos pôr essas menininhas pra dormir. Vamos dormir, menininhas, que agora os meninos estão chegando. Tem um botão aqui atrás, ó, que mexe... a mão do Batman. Viu? É da toquinho? É. E aqui ó, a gente pode encaixar. Encaixar aqui o negócio na mão dele. Ó lá. Ó. Ops. Deixa eu ver aqui. Pode mexer? Vamos colocar direito aqui. Não pode mexer? Pode? Mexe. Vamos ver. Ó. Aí, viu?
Ele solta da mão dele. Vê, ó, ó, ó. Vai. Opa, não deu muito certo agora. Deu certo agora. Vê, ó, ó. Ó. Aí. Aí. E aqui tem uns negócios pra gente encaixar também, ó. Tá vendo? A capa dele. Na capa dele, ó. É. Tá bem encaixadinho aqui na capa, ó. Agora? Foi esse. E esse aí vai na mão dele. Assim? Assim. Sim. Ó. E se a gente colocar desse lado aqui? Vamos pro próximo? Sim. Vamos pro próximo. Esse aqui foi o Batman. Esse aqui agora. Quem é esse aí? O Arqueiro Verde. Arqueiro Verde. Vamos abrir o Arqueiro Verde agora. E tá aí dormindo, Batman. É, dorme aí, Batman. Enquanto isso, mostramos o Arqueiro Verde. Liga da Justiça, olha só. A tatuagem do Arqueiro Verde. O Arqueiro Verde vem com, olha só, um dardo aqui, ó. Pra disparar com o seu arco. Vem com três, ó, três dardos, ó. Ó, sai, ó, tá vendo só? E ó, tem outro um aqui. Vamos ver como funciona agora. Vamos ver se tem botão. Vamos ver, peraí, muita calma nessa hora, hein? A gente vai ter que colocar. Pai, tem um botão? Tem, ó. Eu acho que deve ter. Ó, coloca aqui. Daí? Agora sim, pra disparar. Achou o botão aí? Sim. Esse aqui? É. Tá. Disparou. Disparou. Outro. Outro. Vamos pôr o outro aqui. Aí. Aperta o botão. Ó, vai longe. Não. Amarelinho agora, amarelinho. Vai. Pera aí, deixa eu pôr aqui primeiro. Fogo! Fogo. Legal, né? É. Muito legal. Ó, você pode virar de assim também, ó. Ó. Viu? Ele vira assim, ó. Vamos virar assim? É, não sei se vai... assim não dá pra tirar, né? Não. Só assim, ó. Só quando ele fica assim. É. Ó, assim quando ele vai atirar. Atirou no Batman. Oh! E assim quando ele tá relaxado. Eu acho, deixa eu ver. Ó, o braço dele aqui, ó, também mexe, ó. Mexe o braço aqui. E depois a gente pode guardar aqui, ó. As flechas dele aqui, ó. Próximo, Rodrigo. Próximo é o Superman. Superman. O peitão dele. É, tá com os peitão estufado, ó. Vai, ó. Ele vai voar, ó. Yeah. Ó, esse aqui também é legal, ó. Essa tatuagem dele. Esse é o Superman. Ele vai voar assim, ó. Quer ver? Põe ele assim, ele. Tem um botão? Ó, você pode mudar o braço dele assim, ó. Tem. Tem um botão, acho que ele fala uma frase, o Rodrigo. Ligou? Cadê? Aqui do lado, ó. Aqui do lado tem um botãozinho. Ah, tem um som dele voando. Ó. É o som dele voando. É. Agora ele vai deixar, deixar lá. Agora ele vai deixar lá. Vai relaxar agora, né? É relaxar, não é rechar lá. Rechar lá? Relaxar. Relaxar. É. Relaxar. Então, como ele tá voando, ele não vai parar em pé. Próximo super-herói. Próximo super-herói, Rodrigo. Homem borracha. Plastic Man. Mas o que que é isso? É o Homem Borracha. Ó. Olha só esse aqui, que legal. Ó, a tatuagem dele. Tatuagem do Homem Borracha. Ele não tem sapato, né? Ele não usa sapato, o Homem Borracha? Não. O Homem Borracha, eu acho que ele mexe os braços, ó. Ó, olha isso. Eu vou te abraçar, Rodrigo. Fala, pai. Eu tô brincando. Eu vou te abraçar, papai. Oh, ele me abraçou. Ó, você consegue moldar o braço dele, ó. Consegue pôr pra cima. Esse aqui pra baixo. Pode virar pra cima aqui. Virar pra baixo esse. Eu sou muito lindo, não sou não? Sou muito lindo, não sou, Rodrigo? Sou, né?
Ah, e outra coisa. Olha o pescoço dele. Que pescoçudo. Tchum. Abaixou o pescoço. Subiu o pescoço. Abaixou o pescoço. Ele é o homem borracha, então ele se estica inteiro. Legal, né? Agora vamos para o último. Parece que ele voa, né? Parece, mas ele não voa, não. Ele só se estica. Estica para todo lado. As pessoas assistem? É. Quando faz, pessoas estão assistindo. Mas, ó. Vamos para o último. Quem é esse, Rodrigo? Não sei. Gavião Negro. Gavião Negro. Gavião Negro. Vamos abrir o Gavião Negro. Aqui está a tatuagem do Gavião Negro. Qual a tatuagem? Você já escolheu qual tatuagem você vai querer colocar em você? Eu escolhi essa. Você não vai colocar do Batman? Não. Olha só. Tiramos aqui a proteção. Aqui está o Gavião Negro. Olha só. Ele tem um botão aqui atrás, ó, que mexe as asas dele. Mexe o braço. Braço. Os braços dele, né? Não sai asa? Não, mas ele. Você viu? Esse botãozinho aí faz mexer a asinha dele, ó. Como se ele fosse voar. Ele voa? Ele voa? Não. Não? É que tem um negócio com. É a asa dele. É assim, ó. É. Ele como se ele voasse de verdade. É. Legal esse brinquedo, hein? Bom, aqui depois você pode, acho que, encaixar aqui. Ó, você encaixa aqui atrás. Ele fica assim, ó. Desse jeito. Aí a hora que você aperta o botãozinho, a asa dele arma. E começa a bater, ó. Vamos bater as asas, vamos bater as asas. Viu? Gostou? Gostou do Gavião Negro? Hawkman, um Gavião Negro. Galera, agora o Rodrigo quer colocar da katana, a tatuagem. Ela não precisa de água, é só tirar a película aqui, ó. De tira esse plastiquinho. E põe aqui, ó. Vamos por aqui. Pode ser aqui. E tem que esperar 30 segundos em contato com a pele. 30 segundos agora, Rodrigo. Vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Agora conta mais 10 segundos pressionando essa parte. Conta até 10? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Será que deu certo? Tchan, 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 tchan. Olha só, Rodrigo. Mostra pra galerinha como ficou a sua tatuagem da katana. A tatuagem da katana ficou no braço do Rodrigo. Gostou, Rodrigo? Muito bem, né? Ó, que lindo. E fala que pra tirar depois é só passar um olhinho que ele sai facinho. Então, esse daqui foi os nossos super-heróis. Rodrigo, qual foi o super-herói que você mais gostou? Qual bonequinho você mais gostou? Eu gostei mais da katana. Da katana, de todos eles? É. Ah, que legal. Eu gostei mais da katana. Da katana, eu gostei mais do arqueiro verde, ó. Porque ele dispara a flechinha dele. E você aí de casa, mostre, conte pra gente. Conte pra gente aí de casa qual foi o bonequinho que você mais gostou dessa coleção do McDonald's desse mês. De maio. Deixa aí nos comentários. Deixa seu like pro nosso vídeo. Mas, pai, vamos. Ah, é?
Tem mais um negocinho aqui que o Rodrigo quer mostrar, que é dos Smurfs. Esse aqui foi da coleção passada. Então vamos abrir. Vamos abrir ele aqui pra gente conhecer. É um cabeçudo, né? É, um cabeçudo. Esse é um tecido, Rodrigo. Tecido. Olha só, é uma casinha amarela dos Smurfs, olha só. Ó, vem um Smurf aqui. A gente não mostrou a coleção passada dos Smurfs, ó. Aqui está aqui uma das casinhas que a gente ganhou, né? A gente foi ontem lá no McDonald's. E eles deram pra gente. Olha lá. A gente coloca aqui o papelzinho. Dá pra colorir aqui dentro, ó. Que é isso, pai? Deixa eu ver. Nossa, é uma coruja, parece. Acho que coloca aqui fora, ó. Olha aqui, Rodrigo. Ó, virou a vila do Smurf, ó. Legal, né? Olha a casinha. Ó, a janelinha dele, ó. Acho que dá pra colocar ele lá dentro. Vamos ver se aparece ele. É, não aparece muito, não. Deixa eu ver. Aí. Não aparece muito, não. É pra deixar mais pra fora mesmo. Então foi isso, Rodrigo. Você gostou do vídeo de hoje? Sim. Gostou dos nossos bonecos? Então, se você gostou do nosso vídeo, deixa seu like. Não esquece de se inscrever no nosso canal. E até o próximo vídeo, né, Rodrigo? Sim. Tchau! Tchau!